espero que você dirija melhor do que atira. Foi uma piada. Tô trabalhando nas minhas habilidades interpessoais. Vejo você procurando, mas você não se encontra. Quando eu era mais jovem, passei anos procurando. Eu era um rato num labirinto sempre atrás do mesmo queijo maçoso. Meu pai foi a primeira pessoa que me ajudou a perceber que existe um mundo além. Aqui é Virgil Minkler. Se alguém estiver procurando abrigo, venha para a cadeia de Hope County. Temos camas e comida aqui. Um labirinto. Um mundo que não nos tira, não nos devora. Um mundo que dá,
que ama. Se encontrarmos um bloqueio de estrada, toma cuidado. Que te recebe de braços abertos. Eu não procuro mais. Ainda viva. Eu venho compartilhar a palavra dele. Venha ver o mundo além do labirinto. Espero que você dirija melhor do que atira. Foi uma piada. Tô trabalhando nas minhas habilidades interpessoais. Temos companhia! Eu sempre me perguntei de onde vinham todas essas flores. Eu ouvi histórias de que a seita descobriu elas no que restou do velho... Tem algo por ali. Tá indo abaixo! Ei, me ajuda! Não sei dizer se as flores daqui estão morrendo ou se a minha cabeça que tá confusa. Eu sempre me perguntei de onde vinham todas essas flores. Eu ouvi histórias de que a seita descobriu elas no que restou do velho acampamento de verão. Eu não acredito que eu tô vivo. É bom dar uma pausa. Que droga é essa? Você salvou a nossa pele. Eles estão dando todo suor e sangue há dias. Não param nunca. Eu cutuquei a onça com vara curta. Caminhões à vista! Droga! Médico! Recruta, preciso de você naquele muro. Deixa essa carcaça! E
vou pegar um ângulo melhor. Eu já cansei! Andando, não posso ficar aqui! Estão indo no muro oeste! Estão indo na sua direção! Muro oeste! E agora? Baixa confirmada. Lado oeste! Tenha cuidado! Estão vindo pelo lado oeste! Conseguimos! Belo trabalho, gente!
Rogers, tem um soldador elétrico lá dentro. Fute usou por último. Pega lá. Vocês comigo. Comecem a juntar coisas de metal. Se precisarem arrancar portas, que seja. Agora vamos. Não temos muito tempo. Algum problema? Não. Uns Edenetes escalaram o muro. Pegamos eles. Porta. Não tá tão ruim. Vai ficar bem. Mantenha a pressão. Sabe? Eu ia me aposentar ano passado. Tinha medo de ficar entediado. Ei, vai apresentar a gente ou vamos ficar parados nessa merda se olhando? Linguajar! Ah, se fode, Virgil. Hoje não. Já falei antes. Mente vulgar é sinal de... Você não tá usando o seu botão? Não, não tô usando. Preciso de um relatório. Mas somos Cougars! Na verdade, não. Veja, estou usando o meu botão. O xerife está usando o dele. Essa pessoa está... Desculpe, quem é esse? É um dos meus agentes. Mas seus agentes não foram levados? Ele não foi. Pelo que eu ouvi, tem dado trabalho pro portão do Éden. É mesmo. Bom, espero que esteja aqui para ajudar. Não aceitamos moleza. A Tracy é legal depois que você a conhece. E tem razão quanto ao trabalho. Tem muito o que fazer. É só perguntar. Que bom que está aqui. Então tá. Céu de Montana. Nem a Faith consegue estragar. Por aqui. Meu pai, não pensei. Com toda a sinceridade, nunca pensei que veria você de novo. Depois do acidente, eu só me lembro da neblina. Depois de caminhar num campo. E então eu vi ela. Também viu ela, não foi, recruta? Seja lá o que ela disser ou prometer. É mentira. Fique longe dela ou você vai acabar igual ao delegado. É bênção. Ela faz você esquecer. Faz você se sentir livre. Seu desejo é ficar lá para sempre. Mas nada daquilo é real. Nada. Se o Virgil e a Tracy não tivessem me achado, ainda estaria lá. Nadando num mar de bênção. Um prisioneiro da minha própria mente. Aqueles dois salvaram a minha vida. Esses Cougars, eles são gente boa, mas estão por um fio. Temos que ajudar eles, recruta. Ninguém mais fará isso. Ah, uma última coisa. Temos um doutor. Bom, um veterinário. Mas está fazendo o melhor que pode. O cara sumiu faz algumas horas. Não sei porquê nem como. Fique de olhos atentos e tente encontrar ele, tá bem? Não é exatamente o Álamo, né? Que bom te ver. Tem muito urso nessas partes. Queria ter guardado. Sprays para urso, Minkley para prefeito. Quem diria que a velha prisão seria o esconderijo da resistência? Mas seu xerife parece saber o que está fazendo. A Tracy já vi por aí, fica mais na dela. E o Virgil, bom, ele é o Virgil. Não dou muita bola para políticos. Faz o que puder para ajudá-los. Manterei contato. Não no rádio, nada. O mesmo... A feita com aquele delegado preso. Alguns dos nossos sumiram nos últimos dois dias. Só que, pelo que podemos dizer, não se perderam na bênção. Há boatos de um lugar administrado por um dos protegidos da Faith. O tipo de lugar do qual ninguém volta. Tortura, afogamentos, sacrifícios. As pessoas dizem que quem não faz a peregrinação da Faith termina lá. Acho que temos um problemão nas nossas mãos e preciso que alguém dê uma olhada nele. Alguém que consiga se virar, caso isso seja mais do que histórias, tão somente... Tenha cuidado, recruta. Bom trabalho na cadeia, colega. Meu agente está a caminho. Quero os rádios abertos para público.
O que manda, garota? Faith vai te encontrar e te assombrar. Foi incrível o que você fez na cadeia. Não tenho certeza de quanto tempo a gente ainda aguenta. Thank you.
acho que eram apenas boatos. Equipe de batedores acaba de enviar informações. Uma sacerdotisa da seita foi vista indo na sua direção. Não pode ser coincidência. Você tem poucos minutos para proteger a área. Prossiga com cuidado aí. É provável que eles tenham reféns. Está vendo? O poder transformador da fé. As pobres almas que sofrem com a dúvida são trazidas para cá para serem iluminadas. É belo, não acha? Ajuda a gente. Podia ter sido melhor. Valeu pela ajuda. Vou dar uma lição naquela seita. Aquela sacerdotisa chegará a qualquer momento. Pela luta na cadeia. Vou continuar na luta. Obrigada. Valeu. Me dá cobertura!
Eu sei que já ouviu falar de mim. Que sou mentirosa. Manipuladora. Que enveneno a mente das pessoas. Bem, deixa eu te contar uma coisa. Uma história diferente. A verdade. Havia uma mulher jovem, rechaçada por sua comunidade, maltratada por seus amigos, abusada por sua família. Ela recorreu a uma agulha por ajuda. Estava sozinha. Queria morrer. Então ela conheceu o pai. Lhe deu esperança e confiança. O pai lhe mostrou quão especial ela era, como ela era cheia de amor e vida. Deu a ela uma nova família, uma que a aceitava como ela era. A jovem já não queria mais morrer. Ela havia recebido um propósito. Um dia, o pai trouxe ela pra cá. Ele perguntou se ela tinha fé nele. Perguntou se ela estava disposta a morrer por ele. A jovem, que queria muito viver, obviamente ficou assustada. O pai disse pra ela que esse era o seu teste. Ele teria fé nela, se ela tivesse fé nele. Então ela fechou seus olhos e saltou. O pai manteve a palavra. O caminho para o Éden é nítido àqueles que têm fé. Caminhe. Você precisa ter fé. Liberte-se. Deixe sua fé ser seu guia. Salte. Aceite a palavra do Pai em seu coração. Eu te darei um propósito. Farei você se libertar. Você se sente diferente? Com mais vida?
O primeiro passo é sempre o mais difícil. Mas todos nós temos fé em você. Siga a peregrinação. Trilhe o caminho. Nos veremos em breve. Beleza, essa é a coisa mais assustadora que eu já vi na porra da minha vida.